comércio e do, da escultura, do comércio, ali primeiro, escuta, ali não tinha, naquela época, né, nós aprovamos, não tinha nada ali, não tinha coisa aqui, como é o pois é, não tinha um menino ali. Não tinha um shopping, não tinha palma, o centro de convenções. Claro que já, rapaz. Então, centro de convenção. Mas faltou. Foi o teu governador que deixou de botar na Foi ela que inaugurou. Pois é. O grande problema é o seguinte: lá existe um hospital, ali naquela hospital da aeronáutica. Eu não posso fazer ali um prédio do lado para fazer consultório, que é hoje é referência fazer consultório do lado do hospital, porque você, por exemplo, você vê um português ali. Qualquer votação tem legal.